Não há Deus como esse Deus que eu adoro. Não há quem o possa comparar. Ninguém é tão grande como ele. Ninguém é forte como Jeová. Não há Deus como esse Deus que eu adoro. Não há quem o possa comparar. Ninguém é tão grande como ele. Ninguém é forte como Jeová. Eu estava lendo aqui uns versículos na Bíblia e me deu o desejo de abrir essa live aqui. Uma live rápida para falar da grandeza de Deus e daquilo que Deus faz. Deus faz. Nosso Deus não é um Deus parado. Não é um Deus engessado, né? Nosso Deus é um Deus vivo. Nosso Deus é um Deus vivo e ele faz. No Salmo 46 diz que ele faz cessar a guerra até aos confins da terra. Quebra o arco, corta a lança, queima os carros no fogo. E diz: aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus. Então Deus ele faz. Lá em Isaías 64, me parece que o versículo 4 diz que desde a antiguidade, né? Nunca se ouviu, nem com os olhos se viu, nem com os ouvidos se percebeu um Deus além de ti que trabalhe para aquele que nele espera. Jesus também disse lá no Evangelho de João: meu Pai trabalha até agora e eu trabalho também. Então, Deus que a gente serve é um Deus que está trabalhando, não é um Deus parado, que não é um Deus que foi feito pela mão do homem. Existem deuses nesse mundo afora, debaixo desse céu, nessa terra, existem deuses que o homem fez com a sua própria mão para o adorar. E lá no Salmo 115 diz que esses deuses tem boca, mas não fala. Tem ouvidos, mas não ouve. Tem mãos, mas não apalpa. Tem olhos, mas não veem, né? Ouvido e não ouve. Tem nariz e não cheira. Tem boca e não fala. São os deuses feitos pela mão do homem, que precisa de alguém para fazer a manutenção dele, carregar ele, colocar ele em algum lugar. Esses são os deuses feitos pelas mãos dos homens que não têm poder nem de fazer o bem e muito menos de fazer o mal. São deuses feitos pela mão do homem. Mas o Deus verdadeiro, o Deus que é digno de ser adorado, o Deus que é digno de ser reverenciado, o Deus que é digno de ser temido, é o Deus que fez o céu e a terra. É o Deus que criou o universo. O universo, para a ciência, é infinito. Para a ciência, o universo é infinito. Mas a Bíblia diz que Deus mede os céus a palmos. Deus mede o céu a palmos. A Bíblia diz que, no livro de Isaías, que os mares, os oceanos, são para Deus como a gota de um balde. Então esse Deus ele é grande, é um Deus grande, é um Deus poderoso, poderosíssimo. Ele é poderosíssimo. A Bíblia chama ele de Pai da Eternidade. Você já imaginou o que é ser Pai da Eternidade? O Deus que criou a eternidade. A eternidade não tem começo nem tem fim para o homem. Mas para Deus, a eternidade teve um começo. Porque Deus criou a eternidade. Então é esse Deus que nós devemos servir.
um Deus que cuida de nós, um Deus que criou o homem do pó da terra, fez o homem com as suas próprias mãos. E quando Deus criou o universo, os planetas, todo o sistema solar, todas as galáxias que existem, os animais, as plantas, Deus criou com o poder da sua palavra. Ele ordenou, ele falou e tudo se fez. Ele criou do nada. O homem, para criar alguma coisa, ele precisa de uma matéria-prima para dar início. O homem precisa de uma matéria-prima para dar início a fazer qualquer coisa. Ele não cria do nada. Agora, Deus cria do nada. Ele chama à existência aquilo que não existe como se já fosse. Então, esse é o Deus que a gente serve. E Deus criou todas as coisas com o poder da sua palavra, mas o homem, o ser humano, Deus decidiu fazer ele com as suas próprias mãos. E Deus modelou o homem do barro, do pó da terra. O texto deixa claro que Deus modelou ele, formou o homem conforme a sua imagem e semelhança, soprou em sua narina, o homem foi feito alma vivente. E depois Deus viu que não era bom que o homem vivesse só, fez para ele uma companheira e disse: crescer e multiplicar e encher a terra. E a terra está aí, sendo povoada, né? Então esse Deus, ele é digno de ser adorado, exaltado, glorificado. É o Deus verdadeiro, o verdadeiro Deus. O Deus que não foi feito pela mão do homem e que os homens têm acesso a ele através da oração. Através da oração. Deus parece estar tão longe. Tem vezes que os homens falam que Deus está longe, que Deus abandonou a terra, que Deus esqueceu da terra, que Deus esqueceu do homem que criou na terra. Mas é engano nosso pensar desse jeito. Deus está no controle da situação, Deus está no controle do planeta, Deus está no controle da terra, Deus está no controle das nações, Deus está no controle das vidas, Deus está no controle. Aí, irmão, por que acontece tanta desgraça no mundo? Por que acontece tanta fome, tanta violência, tanta desgraça nesse mundo? Porque Deus é sábio. Deus é sábio. Parece até loucura pensar que um Deus tão bom permita tudo isso acontecer. Parece loucura, mas Deus sabe o que faz e você não sabe o que diz. Você não sabe o que diz e Deus sabe o que faz. Tudo que está acontecendo no mundo está debaixo da autoridade suprema de Deus. E até o diabo que persegue, que acusa, que afronta, o diabo que destrói até vidas, mas até o diabo, ele está debaixo da autoridade de Deus. Lembra quando foi para tocar em Jó? Ele não tocou sem antes falar com o dono de Jó. Para tocar em Pedro, ele foi falar também com o pai de Pedro, né? Que é Deus. Deus não é pai de Satanás. Mas Satanás foi falar com Deus sobre Pedro e Jesus disse a Pedro: olha, Pedro, Satanás me pediu para ser andar contigo como a palha do trigo, mas eu não permiti para que a tua fé não desfaleça. Deus conhecia a estrutura de Pedro e sabia que Pedro não suportaria os ataques de Satanás. Então, se Deus permite alguma coisa na tua vida, se coisas ruins, se coisas maus, se coisas tristes têm acontecido na sua vida, está debaixo da permissão de Deus. Tão somente glorifique a Deus. Tão somente glorifique a Deus.
Não é fácil glorificar, agradecer e louvar no meio do sofrimento. Mas a forma que nós passamos pelo sofrimento, ela diz muito respeito acerca de nós, da nossa fé e da nossa crença em Deus. Eu quero ler no Salmo 113, 113, o Salmo 113, versículo 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Salmo 113, a partir do versículo 4. Exaltado está o Senhor acima de todas as nações e a sua glória sobre os céus. Veja que Deus está acima. Ele está exaltado acima de todas as nações, acima da China, acima dos Estados Unidos, acima da Rússia, acima do Brasil, acima da Venezuela, acima da Argentina, acima da França, do Japão. Deus está exaltado acima de todas as nações, não somente de forma geográfica, mas também em poder e em autoridade. Se algum presidente desses países acha que tem poder e autoridade, eles não conhecem quem é Deus, que tem poder sobre todas as nações da terra. Deus está exaltado sobre todas as nações que tem debaixo desse céu. Deus está em cima. O rei Nabucodonosor, né, antigamente, o rei da Babilônia, nos tempos antigos, ele se exaltou pela grandeza do seu reino, pela excelência do seu reino, pela prosperidade do seu reino. E o rei Nabucodonosor se achou o tal. Ele pensou que ele era Deus. E ele disse: olha essa grande Babilônia que eu construí com a força do meu poder, para a minha glória. É um reino próspero, um reino rico, belo, né? Uma nação forte, que era a Babilônia. Mas a Bíblia diz que uma voz se dirigiu para ele do céu e disse para ele que o reino dele passou, que o reino dele foi cortado. E Deus fez aquele rei comer capim. Deus fez aquele rei se tornar como os animais. Deus humilhou ele, Deus abateu ele. Deus tirou ele do seu orgulho, do seu trono, da sua majestade. E fez ele passar 7 anos como um animal irracional, comendo mato. Cresceu pelo sobre ele, cresceu as unhas, perdeu o juízo completamente. Depois de passado aquele tempo, de passado aquele período que Deus o abateu, que Deus o humilhou, que Deus fez ele reconhecer que ele não era nada. A Bíblia diz que depois de 7 tempos tornou a voltar o entendimento dele, porque Deus, a Bíblia diz em Oséias, capítulo 6, Deus é aquele que fere e também é aquele que sara. O mesmo Deus que fere é o Deus que sara. Deus feriu Nabucodonosor com loucura. Ele passou 7 tempos comendo capim. No tempo determinado, estabelecido pelo próprio Deus, Deus curou ele e fez o juízo dele voltar ao normal. Porque Deus fere e Deus sara. Deus abate, Deus exalta. Exalta e abate. Deus mata e faz viver. Faz descer a sepultura e faz subir a sepultura a quem ele quer. E ele trabalha da forma que ele apraz.
E Deus tornou o entendimento, o juízo de Nabucodonosor. E quando ele voltou ao seu juízo normal, ele olhou para o céu e disse: agora eu sei quem é que manda. Ele louvou e exaltou a Deus, que antes ele não fazia isso. Ele não fazia isso. Ele louvava-se a si próprio. Ele se engrandecia a si mesmo. Ele se exaltava a si mesmo. Mas quando Deus o feriu, o humilhou, o deixou passar 7 tempos, que a maioria dos tradutores interpreta por 7 anos, comendo capim, quando o juízo dele voltou ao normal, ele olhou para o céu e disse: bendito e exaltado seja o Deus de Daniel, o Deus que fez o céu e a terra, porque ele é quem estabelece reis e remove reis. Ele abate e ele exalta. E uma frase que ele falou que me deixou marcado: Nabucodonosor, quando voltou ao seu juízo normal, ele disse que Deus podia humilhar e abater aqueles que andam na soberba. Se tem uma coisa que eu e você deve vigiar na sua própria vida, se chama a soberba, o orgulho pessoal, a vaidade pessoal. Cuidado com a sua soberba. Cuidado com a sua vaidade. A vaidade no sentido de ser prepotente, de ser arrogante, de achar que é alguma coisa, de pensar que é alguma coisa, porque você e eu, nós humanos, não passamos de uma sombra que passa rápido, não passamos de um vapor, não passamos de uma lâmpada acesa que a qualquer momento pode se apagar. Você pode ter uma saúde de ferro, você pode se sentir robusto, você pode se sentir rico. Você pode ser milionário, bilionário, trilionário. Você pode ter a saúde melhor que tem nessa terra. Mas se você se achar, se engrandecer, se ensoberbecer, achar que tudo que você tem foi com a força do seu poder, com a força do seu braço, com a sua capacidade intelectual, com a sua capacidade mental, que tudo foi por causa de você. E com isso você achar que é melhor do que alguém, humilhar alguém, pisar alguém, chutar alguém, se prepare porque Deus vai te abater. Deus vai te abater. Bendito é o homem que todos os dias, quando se acorda, agradece a Deus. Bendito é o homem que reconhece a soberania de Deus. Bendito é o homem que reconhece que quem manda na vida dele é Deus. É Deus quem lhe dá saúde. É Deus que lhe dá força para trabalhar. É Deus que lhe dá bens materiais. Repito novamente, é Deus quem lhe dá bens materiais. Você deve reconhecer isso. Quando Deus tirou o povo do Egito e conduziu esse povo para a terra prometida, lá em Deuteronômio, me parece que é o capítulo 11, Moisés alertou o povo de Deus e disse: olha, quando vocês entrarem nessa terra que mana leite e mel, que Deus prometeu a vocês, quando vocês possuírem essa terra e vocês estiverem habitando nela, quando multiplicarem o vosso gado, quando multiplicarem as vossas ovelhas, quando vocês estiverem habitando em boas casas, quando aumentar a vossa sementeira, que é os grãos que eles iam colher da terra, o fruto da terra. Então, quando vocês estiverem prosperando, nunca te esqueças do Senhor teu Deus. Moisés disse para eles: não se esqueça do Senhor vosso Deus, que tirou vocês do Egito, onde vocês viviam oprimido, onde vocês viviam sendo escravo de Faraó. E não te esqueça do Senhor teu Deus, que te fez peregrinar por aquele deserto 40 anos. Antes te lembrarás, Moisés falou isso, antes te lembrarás do Senhor vosso Deus, que introduziu vocês nessa boa terra. E vocês agradeçam a Ele, louvem a Ele.
Exalte a Ele, agradeça a Ele. Porque se vocês esquecerem, as vossas bênçãos se tornarão em maldição. Muitas pessoas que eram abençoadas por Deus, receberam de Deus a bênção da prosperidade financeira, a bênção em todos os sentidos da vida. Só que depois que receberam, se orgulharam, incharam, ficaram soberbos e pensaram na sua loucura que tudo que tinha adquirido foi por causa dele próprio. Foi por causa deles próprios. E foram abatidos. E as bênçãos que eles tiveram, que antes realmente era bênção, se tornaram em maldição. Parece loucura isso, mas isso é bíblico. Deus transforma bênção em maldição. Aquilo que era bênção se tornou uma maldição. Então, lá em Deuteronômio, Moisés alertando o povo, disse: antes reconhece que é o Senhor teu Deus que te dá força e poder. Força e poder para adquirires riquezas, bens materiais e qualquer tipo de bênção. Tudo vem da mão de Deus. Tudo que você tem vem da mão de Deus. Não se meta à besta de pensar que o que você tem foi você. Não foi você. Sim, você trabalhou, você se esforçou, você estudou, você conquistou. Mas quem te deu a força, a capacidade intelectual, a memória boa para estudar, memorizar, acertar na prova, foi Deus. Quem te deu saúde, quem te deu força para se acordar de manhã e trabalhar e conquistar, foi Deus. E isso você deve reconhecer. E ai de você se não reconhecer. Ai de você se não reconhecer isso. Deus é o dono da tua vida. Deus é o dono da tua vida. Deus é o dono da tua história. Lembra o que Deus disse para Jeremias? Capítulo 1, versículo 5. O que Deus falou para Jeremias não é exclusivamente só para Jeremias. Serve para todo ser humano da terra. Deus disse para Jeremias: antes que eu te formasse no ventre da tua mãe, eu já te conhecia. O Deus que conhecia Jeremias antes de formar ele, de gerar ele no ventre da mãe dele, que conhecia Jeremias antes de ser gerado no ventre, conhece a gente. Ou não? Será que Deus só conhecia Jeremias antes de formar ele no ventre? Será que ele não conhece a nossa história? Antes de você ser formado no ventre, antes do seu pai conhecer a sua mãe, antes do seu pai e sua mãe namorar, Deus já te conhecia e já conhecia a tua história, a tua vida, tua estrutura. O salmista Davi, Salmo 139. Veja que coisa linda que o salmista Davi escreveu, e com certeza ele foi inspirado por Deus, né? No capítulo 139, Salmo 139, a partir do versículo 15: os meus ossos não te foram encobertos quando no oculto fui feito e entretecido nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, ou seja, sem forma nenhuma. Os olhos de Deus já estava vendo o corpo dele sendo gerado, informe, sem forma, era um embrião. E no teu livro, no livro de Deus, o livro da existência da humanidade, no teu livro, todas essas coisas foram escritas, as quais em continuação foram formadas quando nem ainda uma delas havia. Era o bebê, o feto, sendo formado no ventre da mãe. E todo dia Deus estava escrevendo: hoje vai se formar
a orelha, hoje vai se formar as pernas, hoje vai se formar os órgãos internos, hoje vai se formar isso, hoje vai se formar aquilo. Então, o processo da gestação de uma mulher, o processo de gestação de um bebê no ventre, é escrito pela mão de Deus. Deus é quem vai escrevendo, Deus é quem vai formando, Deus é quem vai determinando como vai ser a fisionomia daquela pessoa, como vai ser a digital daquela pessoa. Tanto é que todos os habitantes da Terra têm a digital diferente. Todos os habitantes da Terra têm a digital diferente. Porque você é uma pessoa única. Você é um indivíduo único. Deus te fez. E o que Deus disse para Jeremias serve para você. Antes que eu te formasse no ventre da tua mãe, eu já te conhecia. Deus já te conhece antes de você nascer. Então aqui, ó. E quão preciosos me são, ó Deus, os teus pensamentos. Quão grandes são a soma deles. Né? O salmista ficou maravilhado. Né? Quando eu estava sendo gerado no ventre da minha mãe, Deus já estava cuidando de mim. Quando eu estava sendo gerado no ventre da minha mãe, Deus estava cuidando de mim, Deus estava traçando a minha história, Deus estava escrevendo a minha história. Deus estava escrevendo a tua história, Deus estava determinando a tua história. No livro de Eclesiastes, no capítulo de número 11 e o versículo 5, deixa eu ver se é esse. É Eclesiastes, capítulo 11, versículo 5. Assim como tu não sabes qual o caminho do vento, nem como se formam os ossos no ventre da mulher que está grávida, assim também não sabes as obras de Deus que faz todas as coisas. É Deus que faz isso. Então você nasceu na terra, você veio a esse mundo porque Deus quis. Você está vivo porque Deus quer. Você vive, você respira, você está com saúde porque Deus quer. E a tua vida, a tua história está na mão de Deus. Deus sabe o dia do fim e sabe o dia do começo. Então Deus determinou uma história individual para cada ser humano. Deus determinou. E bom é quando o ser humano reconhece isso. Aí no Salmo 113, eu li no versículo 4 que diz que exaltado está o Senhor acima de todas as nações. E isso não só se resume a uma forma geográfica, e sim a soberania de Deus, o poder de Deus sobre as nações, sobre todos os habitantes da terra. Aí o versículo 5: quem é como o Senhor nosso Deus que habita nas alturas? Quem é como o Senhor nosso Deus que habita nas alturas, o qual se inclina para ver o que está nos céus e na terra. Veja como Deus é grande. Deus se inclina. Deus não precisa nem de olhar para cima, porque acima dele não existe nada acima dele, além dele. Mas ele se inclina para ver os que estão no céu, que é para ver os anjos, que os anjos estão abaixo de Deus. Deus se inclina para ver os que estão nos céus e na terra. Esse é que é Deus. Ele se inclina para ver os que estão no céu e na terra. Então Deus vê o que está acontecendo na terra. Aí o versículo 7: levanta o pobre do pó. Isso é muito importante. Levanta o pobre do pó e do monturo levanta o necessitado. Só quem faz isso é Deus. Deus pega uma pessoa do pó, levanta do pó aquele que ninguém dava nada, aquele que não valia nada para ninguém, aquele que não valia nada para a sociedade, aquele que não tinha uma prata furada no bolso. Deus pode pegar essa pessoa, levantar ele do pó.